Gente, começando mais um vlog por aqui, continuação do vlog anterior. Pra tu, né, que não assistiu o vlog anterior, assista, tá? Eu falei que, né, vou seguir aqui, nós vamos, né, eu e meu marido, seguir organizando aqui a casa, né? Bom, o tempo tá maravilhoso, solzinho bom, né? Então eu tava lavando ali a jarra. Agora eu vou virar o celular para mostrar o que nós estamos aprontando por aqui. Vai deixando seu like, se inscrevendo, tá bom? Deixa seu comentário também. Então, bora pro vídeo. Gente, o tempo tá maravilhoso hoje, tá? Um solzinho bom. Esses dias fez sombrio, mas agora já tá bem melhor, né? O tempo. Bom, nós já almoçamos, né? Meu marido lavou a louça e só ficou a jarra mesmo que eu vou ali lavar. Ele tá varrendo por tudo aqui, né? Varrendo o piso. Dá oi pro pessoal. Dando uma varrida por aqui. Só falta mesmo o piso. Tá tudo organizadinho por aqui, só falta o piso mesmo. Deixa eu botar o zoom aqui. Olha só como tem umas coisinhas. Então precisa passar um pano. Então é isso. A minha filha tá aqui. Gente, minha filha tava lá fora, né? Tomou um banho. Porque, né, correndo, caminhando lá fora. E aí tomou um banho e agora tá. Então nós já almoçamos, como eu falei. Vou lavar a jarra. Gente, a jarra tá limpa, bonitinha, né? Eu comprei da internet. E eu gostei dela porque ela vem com a tampa já, né? Bom, meu marido vai lá fora agora. Ela é lá, né? Que ele vai limpar a lareira, né? O cano da lareira. Ele vai fazer uma limpeza. Ele já varreu, né? É por aqui. Só falta mesmo passar o pano. A minha sala pega um solzinho super bom. Aqui meu painel, que logo, né, depois que a gente pintar, nós vamos montar, né. Gente, ele tá lá fora, ele vai pegar a escada e ele vai limpar o cano, né. Então, me acompanhe, vamos lá. Olha só, é com isso que ele limpa, gente. Ó. Uma mangueira velha e uma bucha de pano. É. Eu enfio lá embaixo, vai até lá embaixo. Sim. Senão fica que nem aqueles coisas, pega fogo no cano. É, Do tem que estar sempre Picumã que cuidando. fala. Uhum. Tem que Tá estar sempre limpando. cuidando. Vou lá do outro lado. Bom, gente, a gente tá aqui no pátio, né? Essa parte aqui é o outro lado da casa. Olha lá. Os canos, né? Aqui é do fogão. Caiu o chapeuzinho ali. E lá é da lareira, né? Olha minhas galinhas. Meus cachorros. Olha só. Então, caminhando por aqui, ó. A gente aproveita o sol e coloca os cobertores, né, no sol. Olha só. É bom, né? Meu marido tá lá em cima, limpando. Vou dar um zoom. Porque tem que fazer, né, gente, essa manutenção. O sol tá muito bom, gente. Olha lá. Solzinho.
Bom, pessoal, estou aqui fora, né, no meu pátio. Meu marido está aqui passando o rastilho, né? Tô aqui, né? Vou mostrar pra vocês as minhas flores, tá? É o jasmim, enorme, e quando dá a flor, gente, fica um perfume, eu adoro. É babosa, já tá gigante, né? Ela tá flor, o dólar, ó, tá lindo, lindo, meu dólar. E esse aqui tá brotando, gente, tá crescendo cada vez mais, olha só. Tem bastante espada, né, de São Jorge, que eu adoro. Aqui, essa aqui, ó, linda, linda. Bem verdinha, né? Aqui também mais espada. Meu marido já varreu por aqui. Olha só, gente. Depois a gente vai pintar aqui, né, esse piso que não... que tá assim por enquanto, né? Ali o corredor também. Pega todo o solzinho, né? Olha só, tá bem limpinho. Aqui meus cachorrinhos. Bobi. Bobi. Gente, viemos pra dentro. Tá um pouco calorzinho, né? Tá bem agradável o tempo. Mostrei um pouquinho, né, lá do meu quintal. Meu marido deu uma organizada, eu também mostrei mais plantas, né, pra vocês. Agora a gente tá aqui na sala, né? Meu marido pensou em passar uma massa ali, como é o nome disso? Massa... Selador. Selador, pra umidade, né? Pra evitar mesmo a umidade. Então ele vai passar aqui nessas partes que estão mais escuras, né? Que ele vai comprar tinta, então. E eu vou gravar pra vocês, tá bom? Nos próximos vlogs, tá bom? Releve meus cabelos porque tava ventando lá fora. Tá certo? Então... Bom, gente, meu marido já passou aqui, ó.
né? Pra poder passar tinta depois. Tá arrumando aqui. Só falta aquele lado. Aqui também já passou. Aqui. Depois só pintar, né? Bom, gente, olha só o piso limpinho. Então, meu marido passou, né, que a gente, como a gente vai pintar, né, então passou, olha só como ficou. É dessa cor que vai ficar a parede, branca, tá? Então, tá tudo limpinho, gente, tá um pouco úmido ainda. Coloquei a luva, né, porque eu tô usando água sanitária, então assim que ficou. Agora eu vou passar pra cá, pra outra peça. Bom, gente, aqui na outra pecinha, tá, né, organizado aqui. Aqui acabou caindo, gente, descolou, né? Então, a gente vai depois reformar, né, a lareira. Aí, meu marido vai limpar aqui, né? Sempre tem que fazer uma limpeza pra poder usar, né? Muita cinza. Bom, gente, finalizada, lareira limpinha. Nada melhor, né? Aí prontinha pro outro fogo. Então, passar um pano aqui agora, depois ali na cozinha. Bom, gente, piso limpo. Tá um pouquinho úmido, né? Mas logo, logo já tá. A minha cadelinha tá aqui. Aqui o quarto da minha filha também, né? Tá limpinho, tá um pouco úmido também. Bem organizadinho, a cama, tudo bem organizado. Cortina dela, essa aqui, ó. Né? Quarto dela. Tá finalizando aqui. Banheiro também, ali, ó. O banheiro já tá limpo também. Então, é isso, gente. Bom, gente, uma faxina aqui, né? Finalizamos. Então, é isso. Compartilhamos o nosso dia por aqui. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostou, deixa seu gostei, né? Deixa seu like. Se não for inscrito, te convido a se inscrever, tá? Acompanhar aqui. E aqui, né, logo, logo vai estar pintada aqui as paredes da sala. Então, eu vou compartilhar tudinho aqui no canal. Então, fico por aqui, tá? Me sigam no Instagram, me acompanhem por lá também. Tá aqui na descrição, tá? Do vídeo. Então, até o próximo. Tchau!